Voilà! Então, desafio número 16. Como palavras parecidas podem te fazer falar francês mais rápido? Muitas vezes as pessoas não percebem que o francês e o português... Então, a gente tem dois tipos de palavras parecidas. Por isso que a primeira pergunta que eu coloquei... E eu vou precisar me diminuir mais um pouquinho. Na verdade, eu vou me jogar lá para cima. A primeira pergunta que eu coloquei foi parecidas com o quê, Elisa? Porque eu posso falar de palavras parecidas entre o francês e o português. E eu posso também falar de palavras parecidas dentro do próprio francês. E os dois tipos de palavras parecidas vão ajudar vocês a falar mais rápido o francês. O que acontece é que muitas vezes vocês não prestam atenção nessas palavras, ou melhor, não tiram proveito das facilidades que essas palavras podem dar a vocês. E aqui o que eu quero que a gente faça hoje é que vocês entendam como a gente aborda essas palavras parecidas. O primeiro passo aqui é a gente perceber palavras parecidas entre o francês e o português. E muitas dessas palavras são palavras que vêm do francês e que são usadas na língua portuguesa. Por que que isso acontece? Tem uma razão histórica. O francês era a língua falada nas cortes na Europa, tá? Porque o absolutismo foi muito importante. Para quem não gosta de história, é só uma questão interessante, assim. Na época dos reis, tipo Luís XIV e tal, que é a época do absolutismo na Europa, o francês representava a língua da nobreza de vários países, não apenas da França. E por isso, em várias cortes, em quase todas as cortes, inclusive Portugal mesmo, as pessoas falavam francês. É muito curioso isso. Então, o que que acontece? Como as cortes falavam francês, algumas palavras vieram do francês e se instalaram na língua portuguesa, como em outras línguas também. Mas em português temos muitas palavras desse tipo, que se chama galicismo. Galicismo é o fato da gente ter trazido palavras do francês para o português. E eu vou mostrar para vocês algumas delas. Existem duas razões, a gente poderia dizer, pelas quais existem palavras que existem nas duas línguas, no francês e no português. Uma é essa questão do galicismo, palavras que vêm do francês para o português. E a outra razão é porque as duas línguas vêm do latim. Tá? Então, pelo fato das duas línguas virem do latim, também muitas palavras têm a mesma origem. Às vezes elas não é que ela veio do francês exatamente, mas elas têm a mesma origem. Aqui a primeira que eu coloquei é uma questão dessas, né? Être, o verbo être. Em português, olha como fica parecidinho. É o verbo estar. Aí vocês vão falar, ah não, tem nada a ver. Tem muito a ver. Dá uma olhada direitinho. A gente tem os mesmos elementos. E aqui eu conto um segredo para vocês. O acento circunflexo na letra E, ou o acento circunflexo em francês, de modo geral, mostra que em latim havia uma outra letra depois desta letra que está com acento circunflexo. E normalmente é um S. Então, se eu colocasse um S aqui, já ficaria mais parecidinho, tá vendo? Mas em francês não tem. Então, être fica estar em português. Já a gente consegue perceber uma semelhança. Uma vez que você percebe essa semelhança, você não vai mais esquecer que être é estar, né? Porque você conseguiu criar uma conexão. E aqui a gente já tô dando um primeiro indício para vocês de como que a gente faz essas conexões. A gente precisa perceber as semelhanças, a gente precisa perceber a origem das palavras, a gente... Não é que é assim, obrigatório, mas isso ativa e acelera o seu aprendizado. É simplesmente isso. Après, qu'est-ce que nous avons? Depois a gente tem as palavras... Aqui eu vou pondo um pouco como eu vou lembrando e como vocês vão propondo. Vocês mandaram várias palavras que vêm do francês. Então uma questão aí é muito mais cultural. Ah, entendi, não são os falsos cognatos. Não, hoje eu não vou falar sobre falsos cognatos. Eu tô falando de palavras de fato parecidas. Tá? Então, ó, vocês estão mandando várias. Tem a tal da palavra abajur. Abajur em francês a gente escreve assim, ó. E a pronúncia, é claro, tem leves diferenças. Mas o fato da gente ter leves diferenças nos mostra também, nos faz lembrar também como é a pronúncia da língua francesa. Então a palavra abajur, em francês tem um tracinho, abajur, un abajur. E em francês, em português a gente escreve um abajur, um abajur. Un abajur, um abajur. D'accord? Aí vocês estão me falando buffet. Ótimo, buffet. Em francês é buffet. Un buffet. E em português a gente escreve muitas vezes assim, né? Buffet.
buffet, buffet. Allez, répétez avec moi. Pode repetir comigo. Então, buffet. Tem gente que escreve assim, tem gente que escreve do jeito certo, mas em todo caso, a pronúncia é buffet, un buffet, un buffet, tá? Então a gente tem que lembrar que seria com o U, eu gosto de... Deixa eu ver se eu consigo fazer. Aqui, ó. Buffet. Eu vou colocar assim, porque eu acho que ajuda a lembrar. Buffet, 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 tá bom? Então a gente escreveria assim, buffet, un buffet. E aí em português a gente fala buffet. Agora, toma cuidado, porque se você chegar na França e falar je veux un buffet é outra coisa. O que, que é um buffet em francês? Na verdade, não poderia nem falar um buffet. Buffet em francês é comer, mas é uma forma bem pejorativa, não pejorativa, mas é informal de dizer comer. É tipo rangar em português. Ah, você rangou alguma coisa, vamos rangar. Eu não sei se quem, alguém aqui usa isso, talvez fosse uma gíria da minha adolescência aqui de São Paulo, mas a gente usava hangar, e aí seria buffet, que se escreve de outra forma, tá? Então vou pôr aqui, ó. C'est différent de buffet, buffet comme ça. Então presta atenção, porque a sua pronúncia muda o sentido total da coisa. É claro que ainda tem a ver com alimentação, mas o sentido em si é diverso, tá? Vou subir aqui um pouco minha página agora. Mas então, como falar vou a um buffet? Ah, Samantha, buffet en français é um pouco diferente também do português. A gente não fala assim, ah, vou num buffet, num self-service, né? A gente fala, um buffet é uma mesa com as coisas servidas em cima. Isso é un buffet, tá bom? Então, é uma curiosidade. Agora, muitas coisas da gastronomia a gente traz do francês. Baguete, croissant, tô pegando aqui palavras... que são bem óbvias, né, de certa forma, porque realmente aquela receita é francesa, omelete, que às vezes a gente nem pensa, mas omelete é francês, né? Vou pôr aqui só a palavra omelete, depois eu quero ir para outro ambiente, né, um ambiente diferente da gastronomia. Então a palavra omelete, une omelette, avec deux t en français, en português on dit omelete. E eu já falei para vocês, eu já dei outras aulas um pouco parecidas com essa, para vocês perceberem que há uma diferença na pronúncia. Então quando é omelete, em francês eu paro no T, não forço esse final da palavra. Em português eu vou forçar o final da palavra, vou falar omelete, tch, tch, né? Então a pronúncia é um pouco diferente. E aí como que a gente confia no nosso taco? Porque acontece muito isso. Muitas vezes as pessoas perguntam assim, como fala abajur? Ah, abajur. Como fala... às vezes são palavras muito parecidas. Então é isso que eu queria mostrar para vocês. A primeira coisa que eu quero mostrar é o fato de que palavras parecidas, o fato de termos palavras parecidas faz com que a gente consiga aprender mais facilmente. É uma obviedade o que eu tô falando, tá? Omelete, baguete, tá? Em francês ficaria baguete, em português é baguete. Baguete, baguete, opa. Pronto. Se inscreva no meu canal e não esquece de ativar o sininho para receber absolutamente tudo do Avec Elisa e mergulhar de vez na língua e na cultura francesa. C'est parti? Allez, venez!